Hoje, 26 de junho, faz aniversário também a Valesca Carvalho. A Sandra já detectou aqui e colocou aqui no roteiro. Valesca Carvalho mora em Fortaleza, estudou no colégio Irmã Maria Montenegro, onde os nossos filhos, meu e da Sandra, estudaram. Valesca Carvalho, que é advogada em Fortaleza, estudou também na Unifor. E Estácio é advogada e estudante na banca de advocacia e escritório jurídico. Aqui está um pouco confuso, advogada e estudante. É porque ela, todo mundo para ser advogado é estudante. Então está aí a Valesca Carvalho, feliz aniversário, que Deus ilumine, mais ainda, muita paz, muita saúde, muita alegria, muitas alegrias, muitas prosperidade para você, para o pessoal da banca de advocacia, tudo de bom na sua vida.